São. Bom galera, voltamos, agora vamos lá configurar a versão Racing. Primeiramente iremos estar abrindo. Aqui dentro, iremos em arquivo, e iremos em configuration. Agora vamos em controles. Agora é só configurarmos. Como estou usando do stick, irei selecionar a opção do controle. E depois é só configurar. Depois de configurado, vamos em aplicar, e depois em OK. E agora vamos lá para o jogo.